No dia 2 do 1, quando ninguém estava esperando, no finalzinho da noite, chega uma grande notícia para a gente. Os Estados Unidos bombardearam o Irã e mataram o principal general do país, o Qasem Soleimani. E para nós e para o mundo, isso foi um grande choque, porque ninguém estava esperando um negócio desse, né? Faz tempo que não acontecem coisas desse nível. E aí, alguns dias depois, no dia 7 do 2, o Irã fez uma ação de vingança. Ele atacou duas bases no Iraque e nessas bases tinham americanos. Foi uma ação de vingança. E aí, no dia 12, o Irã atacou outra base que tinham americanos e quatro pessoas ficaram feridas. E no meio de tudo isso daqui, o Irã derrubou um avião ucraniano. E derrubou por engano esse avião. Veja só a que ponto chegamos. E essas pessoas no avião que, teoricamente, não teriam nada a ver com isso. Era um avião ucraniano. E se, depois de tudo isso, acontecesse uma terceira guerra mundial, algum evento muito mais catastrófico, algo muito mais forte, muito mais pesado, o que aconteceria com o seu dinheiro? Como você poderia se proteger? E assim, eu sou um cara totalmente pacífico, esse vídeo ele tem um cunho totalmente informativo, não é para me posicionar de um lado, de outro, não. Eu sou um cara pacífico, não gosto de guerra, não gosto de treta. O pessoal que me conhece sabe, eu sou um cara super mega blaster pacífico assim. Então eu tô aqui para te dizer o que aconteceria de forma cética com o seu dinheiro e como você poderia se proteger para um eventual problema, uma eventual crise muito forte que possa vir desse momento. Vamos lá. Antes de eu continuar esse vídeo, eu queria só te dizer o seguinte. Eu tenho uma coisa no Instagram chamada Desafio de 21 Dias. E hoje, ou seja, terça-feira, hoje é dia 14, Kaique? Dia 14. Dia 14 foi o primeiro dia do desafio e durante 21 dias seguidos, eu vou entrar ao vivo todos os dias 5 e 6 da manhã. Hoje a gente tinha mais de 50 mil pessoas ao vivo simultâneas. E se você quiser se transformar, evoluir financeiramente falando, né? A gente vai desenvolver várias outras áreas, mas financeiramente esse é o nosso foco. Participa, me segue no Instagram, no thiago.negro. Convida todo mundo que você achar que deve participar disso com você. E eu tenho certeza que você não vai se arrepender de fazer esse esforço ou de fazer esse sacrifício. Porque afinal de contas, ou você se sacrifica agora. Ou você vai ter que se sacrificar em dobro no futuro. Antes de eu te responder o que fazer, eu vou te explicar um pouquinho mais sobre esse conflito, da onde ele veio, o que aconteceu, por que ele acontece, quais são os interesses envolvidos, e aí eu vou terminar o vídeo com os impactos financeiros e como você vai se proteger de fato disso. Agora, antes de eu começar, eu gostaria que você me ajudasse, primos. Eu fiz muita pesquisa nesse vídeo, são muitas pessoas do meu time envolvidas. Eu queria que você curtisse o vídeo aqui embaixo. Isso é extremamente importante, porque primeiro motiva o meu time, segundo faz o algoritmo do YouTube entender que esse é um vídeo legal e isso daqui dá uma baita moral para a gente continuar produzindo. E se você não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever. Clica no botão aqui embaixo. E bora lá. Então vamos começar assim. O Irã, ele nunca teve um belo relacionamento com as grandes potências, porque ele sempre foi muito instigado e inspirado a desenvolver armas nucleares. E na contramão, os países da ONU, com o passar do tempo, foram desenvolvendo diversos tratados para diminuir ou simplesmente acabar com o desenvolvimento de armas nucleares. E até peguei aqui que tem um destaque para o tratado que fala sobre o banimento de armas nucleares que foi feito na ONU em 2017. Então, esse daqui era o contexto. E aí, como tinha essa treta entre o Irã e os outros países da ONU, esses países começaram a impor restrições ao Irã, restrições comerciais, tarifárias e tudo mais, para que eles falassem: pô, Irã, é o seguinte, ou você para com isso daí, ou você vai ganhar menos dinheiro, porque a gente não vai ter relação comercial com você e ó, tá todo mundo crescendo aqui, menos você, né? Então começaram a impor restrições ao Irã. O que que aconteceu com o Irã? Financeiramente, ele se deu mal. Ele é um dos maiores produtores de petróleo do mundo e não podia vender esse petróleo para muitos países. E a consequência disso foi que os custos de alimentação, transporte e vários outros itens que são até básicos subiram de preço. E como eles subiram de preço,
o poder de compra da população se deteriorou. Imagina que você está morando lá, os preços começam a subir muito, você não tem dinheiro ou tem o mesmo dinheiro e você agora compra menos com a mesma quantidade financeira e você começa a ficar desesperado. Afinal das contas, tem gente lá que tem filho, que tem filha, esposa, marido, tem famílias morando lá e essas famílias começam a ficar desesperadas. E aí em 2013, o presidente Hassan Rouhani, ele concordou em reduzir as atividades de desenvolvimento e pesquisa de armas nucleares, mas o Irã não conseguiu crescer muito mesmo assim, né? Mesmo que as sanções tivessem diminuído, não foi o suficiente. O Irã teve muito conflito interno, inclusive conflitos em que contaram com o apoio moral do Trump e do Iraque. Até que em 2018, o Trump, ele retirou os Estados Unidos do acordo nuclear com o Irã, né? O que ele disse foi que esse daí era um acordo horrível e unilateral que nunca deveria ter sido feito. Então, um resumo do que aconteceu de 2019 até aqui. Os Estados Unidos acusaram o Irã de estar por trás de uma ofensiva que ocorreu no Golfo, né, em navios que eles tinham lá, e também por ter abatido um veículo aéreo não tripulado, tipo um drone dos Estados Unidos. E aí ficou uma briga de que os Estados Unidos falou que estava em terras internacionais, o Irã falou que estava na terra deles, mas isso deu problema. E aí, junto de tudo isso, também rolou um bombardeio na refinaria Saúde Aramco. Lembra que a gente até fez um vídeo falando que foi o maior IPO da história, vou deixar o link aqui. E aí, o bicho começou a pegar. Aí no dia 27/12, mais de 30 foguetes foram lançados sobre uma base militar iraquiana, ou seja, do Iraque, no norte do Iraque, acabou matando um empreiteiro norte-americano. Né, e mais 4 americanos ficaram feridos. E os Estados Unidos, eles acusaram uma milícia financiada pelo Irã de fazer esses ataques. Depois, no dia 29/12, os Estados Unidos bombardearam e mataram 25 pessoas no norte do Iraque e deixaram mais 51 feridos, né? Rolou uma retaliação. E aí no dia 31/12, a embaixada norte-americana foi invadida no Iraque, ou seja, aí rolou mais uma retaliação. E aí no dia 2/1, o general iraquiano, que eu falei no começo do vídeo, o Qasem Soleimani, ele foi morto numa operação comandada pelos Estados Unidos. E qual que é o impacto de tudo isso no mercado? Bom, na economia mundial é o seguinte, a região ali onde o Irã se encontra era uma região rica em petróleo. Só que o principal problema seria se essa guerra chegasse ao Estreito de Hormuz, que é o canal que conecta o Golfo Pérsico e o Oceano Índico, e é uma das principais rotas mundiais de comércio de petróleo, que tem exportações do Irã, Iraque, Kuwait, Bahrein, Catar, Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos. Qual que é o negócio? Se esse canal fosse fechado, imagina que 30% da produção de petróleo mundial vem do Oriente Médio. Se esse canal fosse fechado, os preços do petróleo provavelmente iriam subir pra caceta, né? Isso daí teria um impacto global nas coisas. Qual que seria o impacto no Brasil? No Brasil, o Irã, ele é um parceiro comercial importante em alguns setores da nossa economia. Por exemplo, 17% do milho exportado aqui do Brasil vai para o Irã. 13% da carne bovina congelada exportada vai para o Irã também. Então pensa, se a gente tem esses dois produtos, muitas empresas poderão ser afetadas. Cita aqui a JBS, Marfrig, Minerva, Brasil Foods, SLC Agrícola. Por outro lado, se as empresas de lá fossem impedidas de exportar ou reduzissem as exportações de petróleo, por exemplo, algumas outras empresas também seriam beneficiadas, como a Petrobras, por exemplo. Já que 27% da receita da Petro em 2019 veio do mercado externo, né? E a Petrobras, obviamente, teria mais compradores lá fora que agora estariam sem petróleo porque não conseguiriam mais comprar lá do Oriente Médio, né? E qual que é o impacto no seu bolso disso daqui? Bom, você pode ganhar muito dinheiro especulando, mas você pode ganhar muito dinheiro ou perder muito dinheiro. E ninguém consegue prever o futuro, ainda mais num conflito como esse, que tem tantas variáveis, que tem coisas que a gente nem sabe que acontecem. Pô, eu já assisti House of Cards ali e o negócio é muito louco o que acontece nos bastidores. Às vezes a gente acha que um negócio é outro, né? Então, enfim, não sei qual é a dimensão disso tudo. Mas o que pode acontecer
é um evento chamado Cisne Negro, que é inclusive o título de um livro do Taleb. E o Cisne Negro é quando acontece um evento totalmente imprevisível, assim, uma coisa que estatisticamente é quase impossível de acontecer. Então imagina, por exemplo, que o Irã ele resolve usar as armas nucleares dele, começa a explodir o mundo por aí. Caramba, imagina o impacto disso daqui no mundo. Pô, todo mundo ia entrar em pânico, é guerra mundial, a galera ia começar a ficar com medo, ia começar a fugir para ativos seguros. Então, a maioria dos ativos que vocês têm, ou que eu tenho, que a gente tem, ações e tudo mais, eles iriam derreter, né? Porque numa guerra, assim, a maioria das empresas costuma se ferrar, né? E outras poucas empresas costumam ganhar bastante. Então, o que que costuma nos salvar bastante em eventos como esse? A gente precisa se preocupar em sobreviver. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Enquanto você está vendo esse vídeo aqui, pode acontecer o evento no Irã e já era. Todas as aplicações vão para o brejo. Então, eu penso em duas formas para se proteger disso. Primeiro, ter ativos descorrelacionados. Então, durante esse período de conflito, vamos chamar, o Bitcoin e o ouro, por exemplo, eles oscilaram para caramba. O Bitcoin, depois acho que do primeiro evento que aconteceu lá, subiu 20%. Então, esse tipo de ativo, ele, em uma eventual crise ou guerra, ele deve crescer. É o que costuma acontecer naturalmente, né? São reservas de valor. O ouro, se você for puxar um gráfico do ouro versus a bolsa, geralmente quando a bolsa ela cai muito, tem uma grande crise, o ouro sobe, né? E o Bitcoin, por mais que ele não tenha se provado ainda no tempo, ele tem características semelhantes. Então, eu tenho, por exemplo, 2% da minha carteira em criptomoedas, tá? Não é porque, nossa, eu acredito que vai bombar, que vai dar certo e tal. É por uma questão de reserva de valor e que pode ser ouro, pode ser Bitcoin ou alguma coisa assim. Você pode também fazer um seguro na sua carteira usando o mercado de opções e derivativos. Você pode usar para especular ou para se proteger. Eu estou falando aqui sobre a ótica de se proteger. E, além disso, você pode usar uma metodologia parecida com a minha ao investir. Como que eu invisto? Eu tenho 25% em ações, 25% em fundos imobiliários, 25% em ações nos Estados Unidos e eu tenho 25% em caixa. Ou seja, em investimentos de renda fixa, pós-fixados, que rendem em linha com o CDI e eu posso resgatar a qualquer momento. E eu estou vendo muita gente negligenciando risco e simplesmente investindo muito em ações, todo o seu dinheiro em ações, e esquecendo que os cisnes negros acontecem. E quando acontece um cisne negro, como aconteceu nas Torres Gêmeas, uma grande crise em 2008, as pessoas nunca estão preparadas para isso e elas ficam desesperadas. E o dinheiro em caixa, ele para mim vai manter a sanidade, ele vai manter são para tomar boas decisões e eu também terei caixa para que eu possa usar esse dinheiro para comprar o que provavelmente vai ficar barato. E se acontecer um conflito como esse, acredite, tudo vai ficar a preço de banana e a gente vai ter que se preocupar com o que vai quebrar e o que não vai quebrar. Ó, com certeza, galera, grupo de WhatsApp, todo canto, o pessoal fica falando sobre conflito da Irã, Estados Unidos e o caramba. Meu, pega esse vídeo, clica no compartilhar aqui, manda nos grupos de WhatsApp que você tem, manda pra galera que tá debatendo sobre Irã, Estados Unidos. Com certeza, esse vídeo vai ajudar muita gente a simplificar o que tá acontecendo, né? Tem muito mais do que eu falei no vídeo, mas com certeza vai dar uma linha geral do que está acontecendo e vai ajudar vocês nas conversas e até em pô, o que fazer com o dinheiro nesse período. Primos, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço e tchau.